pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu quero ensinar vocês a fazer uma dobradinha. Dobradinha acompanhada de feijão branco. Fica super gostoso, uma delícia. Todo mundo adora aqui em casa. Espero que vocês gostem. A dobradinha, gente, quando vocês for comprar, vocês escolhem aquela parte que tem assim mais grossinho. Tem aqui um alho afogado já na gordura. Aqui tem um feijão branco. Eu já cozinhei ele, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem. Ó. Já tá cozido. Eu deixei cozinhar por mais ou menos 30 minutinhos. Aí agora que eu acabei de cozinhar o feijão. Aqui eu refoguei o alho. Então eu vou pegar este alho. Vou despejar aqui. Coloquei ele aqui no feijão. Vou colocar um pouquinho de tempero também. Passar para lá de cá. Ó. Olha só. O feijão tá al dente, ó. Eu coloquei o alho. Agora eu vou colocar um pouquinho deste temperinho aqui, ó. Pronto. Ó. Vou colocar aqui no feijão. Vou colocar também louro para dar um gostinho a mais. Uma folhinha de louro. Já tá cheirando, ó. Agora eu vou cozinhar o bucho, a dobradinha. Depois o feijão. Agora eu já posso desligar. Ó. Feijão branco, tá vendo? Deixei de moer por meia hora pra facilitar o cozimento. Aliás, eu deixei de molho por 3 horas. E cozinhei por meia hora. Cozinha rapidinho. Olha como que fica. Folhinha de louro, alho, colorau e tempero. Bom, gente, agora para lavar ele, como vocês podem ver, já tá super limpinho. Ó. Mas mesmo assim, vou jogar um pouquinho de limão. Deixar agir aqui por 10 minutinhos. Aí depois eu vou picar ele. Aí depois eu vou picar ele e vou afogar. Um limão. Um limão inteiro. Colocar um pouco de água. Vai ficar de molho aqui. Só para tirar o pouco do cheiro. Ó. Deixar isso aqui dentro também. Deixar por 10 minutos. Já já eu volto pra picar e afogar e mostrar pra vocês. Passaram 15 minutinhos de molho no limão. Podem ver que até clareou mais. Ó, como é que tá branquinho, ó. Ele já vem clarinho, mas vocês podem colocar ou limão ou vinagre. Vinagre também é muito bom. Agora, eu vou jogar essa água aqui fora. E vou picar ele. Trocar a água.
esse lado grossinho dele, que é o mais gostoso. Quando vocês for comprar, vocês olham direitinho, escolhe o que tem essas partes mais grossinhas aqui, ó, que é uma delícia. Eu gosto, ó. Porque tem a parte mais fininha, ó. Então, esse aqui é mais gostoso. Vocês gostam de bucho, gente? Muito bom, né? Temperadinho, bem feito. Ah, agora eu vou lavar ele aqui e vou picar. Vou passar aqui. Vou picar e já volto com você. Bom, gente, aqui está lavadinho, picadinho. Um detalhe. É bom vocês picar ele bem pequenininho assim, ó. Pra não correr o risco de engasgar. Porque se picar grandão, pode ser que a pessoa engasga, viu? Então, fiquem pequenininho assim. Então, agora vamos refogar na panela de pressão. Acendeu o fogo aqui. Já coloquei ali um pouquinho de cebola. Agora eu vou colocar uma colherzinha de banha de porco. Vou pausar. Então, aqui eu tenho uma cebola média pequena. Ó, uma cebola média picadinha. Brusca, ó, pode ficar do tamanho que vocês quiserem. 5 dentes de alho amassado, socadinho. Correu o risco de queimar, ó. Gente, estou fazendo também um arroz aqui para acompanhar. Um arrozinho. E um feijão branco também. Então vamos lá. Agora eu vou esperar que dourar um pouquinho. Vamos poder jogar a dobradinha aqui. Agora, agora eu vou deixar ele refogar um pouquinho. Vamos poder colocar. Bom, gente, deixei, ó, 20 minutinhos. Olha lá como ficou bonito. Nossa dobradinha. Agora vamos colocar aqui no prato. E se vocês gostou da receita, peço que deixe seu joinha, se inscreva no meu canal e ative o sininho de notificação. E aí, tudo que eu...